Thank you.
Thank you.
Uma vez, o sol brilhava sob uma terra de vales ornados e picos nevados, onde ruínas de castelos iluminavam as noites com lindas luzes de matizes esbranquiçados. Dádivas das estrelas e da lua crescente, uma rainha de luz governava sua morada e toda noite caminhava sozinha em seu palácio, seu rosto com o brilho da alvorada. Até que uma noite, subitamente do nada, a rainha desapareceu junto com sua luz e as sombras reinaram sobre a luz afugentada. A tirana era Umbra, escondida ela com luz. Mandou para governar as suas filhas desalmadas. O sol, as estrelas e a lua crescente desapareceram do céu, o seu lar, e extinguidas foram em sua hora decadente. Pela floresta noturna, longe de seu lar, só com um vagalume companheiro e as estrelas do céu para lhe guiar. Ansiosa pelo conforto de uma família que achá-la não podia, à procura do sol e da lua e do pai que grande falta lhe fazia. Mas sentada em seu trono, nas trevas ocultas onde ela mora, aguarda a Umbra, a tirana, que quer extinguir a luz de Aurora.